preparado. Podemos partir. Vire à direita.
calculando uma nova rota. Vire à esquerda.
Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita.
Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando.